pro Ayrton Senna, que vai ganhar uma série. Seguinte, Ayrton Senna do Brasil finalmente vai ganhar um seriado na Netflix. Até esse presente momento, o Ayrton só teve documentários sobre a vida dele. Só que esse que foi um dos grandes ídolos do Brasil, eu, quando moleque, pude acompanhar várias corridas dele lá, né? Com a narração incrível de Galvão Bueno, Ayrton Senna do Brasil! E eu tenho muito... eu gosto demais da história do Ayrton Senna, acho que é um dos brasileiros que levou o nome do nosso país para fora. E agora a gente vai ter essa série que vai ser produzida pela Netflix, vai retratar a biografia, né, a história, uma parte da história da Ayrton Senna, que tem o ator Gabriel Leone. Tem a fotinho dele aí? Põe aí, eu não achei ele muito parecido não, inclusive. Né, se conseguir colocar a fotinha aí, eu não... Aí, ó. Não achei muito parecido, não. Mas vai que na hora ali pega maquiagem, né, Maria? Maquiagem, corta o cabelo dele, deixa os mullets ali, pode dar certo. É, ele é bonitão, né? Você achou? Achei. É. Faz meu tipo, não. Você não achou, não? Não faz teu tipo, não? São 6 episódios confirmados, tendo como ponto de partida as primeiras disputas do Ayrton Senna pela Europa. Então, acho que vai ser muito legal, né? Ele estaria, inclusive, foi anunciado hoje porque... ele estaria completando 63 anos hoje. Então é na data de aniversário do Ayrton Senna, eles estão divulgando aí essa série da Netflix, né? Desse grande ícone da história do Brasil, que morreu numa fatalidade, num acidente, no dia 1º de maio de 94. 94 você não era nem nascida, né, filha? Não, eu nasci em 98. 98, não tinha nem projeto, então, teus não, pais ali? Não, nadinha, nenhuma chance de nascer eu tinha ainda. Você vai assistir? Você gosta de filme, né? Ah, eu gosto muito de filme, série. Provavelmente eu vou assistir, sim, principalmente que é bem importante, né? É ganhar uma série aí do Ayrton Senna, pra atingir mais a moçada jovem também e a moçada de fora, né? Que não conhece muito. É, até mesmo eu não sou, tipo, tão chegada em Fórmula 1, né? Eu não gosto tanto assim, não acho tão interessante. Mas ele realmente é uma estrela aí no país, né? Foi bem importante pro nosso país. Foi, é um cara que é, né? Eu acho que impossível. Por exemplo, no Japão a gente tem o Zico do futebol que, né, fez todo aquele trabalho junto com o povo japonês ali pro futebol. E tem o Ayrton Senna, que é também um grande ídolo do povo japonês, porque teve o Grande Prêmio do Japão, que ele corria sempre lá. Inclusive, ganhava praticamente todas as vezes que disputou o prêmio, o Grande Prêmio do Japão, né? Se não me engano, eu não sei se era Tóquio, eu acho que era Tóquio, na capital. Então fica aqui, né, a minha revolta, porque demora tanto tempo para fazer qualquer coisa relacionada aos nossos ícones, os nossos grandes ídolos, né? Eu não sei por que cagas d'água eles não fizeram isso antes, mas antes tarde do que nunca. Então vai sair essa série. Ainda não tem nenhuma data de estreia, mas quando tiver qualquer coisa, a gente traz para vocês aqui. Muito obrigado você que assistiu esse corte até agora. Olha, já sabe o que fazer, né? Dá aquela força, é o like, é a curtida, é o comentário, é o compartilhamento, faz de tudo um pouco, que aí você incentiva a gente a continuar produzindo conteúdo para vocês aqui também no YouTube e no Facebook. Valeu, gente! E ó, não se esqueça, siga a gente na Rede Mais HD, YouTube, Facebook e o Instagram. Valeu!